Fala galera, tranquilo, trazendo pra vocês mais um vídeo aqui. É o seguinte, né galera, vamos voltar aqui no GTA V Online nas hastes, beleza? Vou deixar a tela 4x3 agora, tá? Vocês estão vendo que tem uma borda aí do lado, mas vai ser melhor pra ler legenda até, né? Eu prefiro deixar assim pra vocês lerem, né? Eu sei que os vídeos, acho que das hastes número 1 teve de like porque o pessoal não conseguiu ler, né? Então vou deixar a tela 4x3 agora, pra ver se vocês conseguem ler, beleza? Agora a gente, bom, como vocês já viram no vídeo anterior, a gente roubou o avião, né? O Velo. Agora a gente vai roubar o ônibus, ok? Agora vai ser bem da hora. Vamos lá, né? Oxi. Estou aí com o Cuscuz Cremoso de novo, que é o Pedro. Pedro Marques, né? Lá do Facebook. E é isso, cara. Se você quiser jogar comigo aí. Você tá vendo o vídeo, joga no PS3, cara. Só adicionar que a PSN tá aí na descrição, beleza? Não pede pra adicionar não, porque senão eu nunca lembro, cara. É mais fácil vocês me pedirem. Vocês me pedirem solicitação, né? Então, ok, espero os malucos parar de brincar de Barbie aí, vamos lá, velho. Salve pro Cruz, sério. Cuscuz cremoso, mano. Cê é louco, hein? Bora lá então, velho. Boa. Mas cara aí, tudo bando de vacilo. Vamos lá então, cara. Roubar esse ônibus aí. A prisão, né? Vai ser insano demais, velho. Cadê meu carro? Ah, não tem carro. Bom, vou nesse T20 aqui, ó. Vai lá, moleque. É o cuscuz mesmo, vambora. Mais uma vez, salve pro Cuscuz Cremoso aí, velho. Beleza, agora tá pra ler melhor a legenda, cara. Inclusive, vai ser até melhor pra gente jogar o modo história, né? Então, conto com o apoio de vocês pra apoiar a série aí. Pra me deixar animado também, né? Quando terminar a raça aqui, vou estar trazendo o modo história pra vocês. GTA V, tá? Então, como eu tava dizendo aqui, tá? Como eu tava dizendo aqui, vou estar trazendo também o GTA V modo história, tá? Então, fique ligado aí no canal. Caso você goste da raça aqui, vou estar trazendo pra vocês o modo história também, ok? Tudo depende do feed dos primeiros vídeos aí, né? Que vai me animar pra trazer os outros. Então, bora lá, cara. T20 insano, né, velho? Eu vou ganhar meu dinheirinho pra pegar coisa logo, velho. Vou ganhar. Vou pegar um carro super na raça, velho. Sério mesmo. Não vou pedir pra um modder upar minha conta. Nem vou pedir conta upada, mano. Eu vou tudo na raça, tá ligado? Tudo na raça mesmo, moleque. Apostar quanto, mano? Fazendo o ES raça, eu ganho dinheiro pra caraca, velho. Você é louco? Acho que não. Ó. Ó, vou equipar mais, vou ver se eu vou mostrar aqui. Ó. Não, e só bota a mão na cabeça. Para lá do ônibus ali, mano. Eu vou roubar. Droga. Vamos lá então. Já começou a treta aqui já. Vamos roubar esse ônibus aí, né, velho? Ônibus do vacilo. Não.
Bora, Cuscuz, bora, mano. Tá resinha aí. Ui. Ah. Tem nego atrás, mano. Tô só com uma pistolinha, velho. Cê é louco. Olha só do carro, mano. Ó. Ah, que os presos fugiram, mano. Cê é louco. Ih, Cuscuz morreu, velho. Vamos pegar o ônibus, velho. Quero saber, não. Só vamos, filho. Ah, despista a polícia, mano. Como assim? Droga! Mano, você tem que me ajudar, mano. 3 estrelas, mano. Como é que eu vou despistar 3 estrelas com essa bagaça aqui, mano? Você tá louco? Ah, droga, tinha conseguido, mano. Qual foi? Ajuda aí, time. Distrai a polícia aí, mano. Beleza. Ah, que droga, mano. Voltaram. Filho da mãe. Ah, mano, distrai a polícia aí, mano. Beleza. Ah, tomara que ela não vem pra cá, mano. Se vier, a gente vem pra cá aqui assim, ó. Se esconde aqui. De boas. Alagoenas. Vai, mano. Despista logo, velho. Ah, que droga. O maluco morreu, velho. Como? Vou ter que repetir tudo de novo. Ou será que não? Bom, consegui despistar. Ah, deu ruim de qualquer jeito. Pô, tava despistando já, mano. Droga, então vamos lá, galera. Foi uma segunda tentativa aqui. É insano, velho. Insano porque eu não sabia que ia ter tanta treta assim, mano. Mas vamos lá. Continuar tentando aí. Beleza, segunda tentativa, galera. Vamos ver se a gente vai conseguir agora. Olha o nego de minigun ali. Oxi. Vamos lá, velho. Agora tem que conseguir, mano. Cê é louco. Vamos lá. Ó, teve então aqui. Bora lá, cuscuz. Pra ficar esperto, hein, velho. Sem morrer. Agora o bagulho vai ficar insano. Roube ônibus penitenciário. Vamos ver o que vai ser agora, né, cara? Mas que dê tudo certo. Eu acho que naquela hora a gente acionou a polícia porque ele bateu no carro, né? Tava sendo acompanhado ali. Ônibus penitenciário. Que era carro do Yambé, mano. Ó, esse carro preto aí, ó. Viu? Beleza, matei. Vambora, vambora. Vai, mano. Tinha mais gente ali, velho. É louco. Vai. Vaza, moleque. Despista a polícia, tá? A mesma coisa. Vamos tirar esse filho da mãe da nossa cola, né? Bora, filho. Sai da minha cola. Fazer umas manobras evasivas. Ah, tem mais polícia pra cá, velho. Nem vi no mapa. Vamos, velho. Nossa, tem muito. Tem que sair da estrada, cara. Tem que sair da estrada, mano. Pra cá mesmo.
Só não vamos deixar em paz, né? Então, tentar vir pra cá. De alguma forma, eu vou indo pra frente e não. Nossa. Acho que os cremosos se matou, velho. Olha essa polícia, velho. Ah, como é que tá surgindo polícia lá de cima do morro, cara? Caluzeiro da porra. Isso, roda. Mano, tipo, não dá, tá ligado? Ah, alguém mais alguém morreu, velho. Nossa, tá difícil, hein? Droga. Eu virei o ônibus ainda. Tipo, se alguém morresse, tá ligado? Podia deixar. Tipo, só nós, tá ligado? Mano, é muito difícil, cara. Isso mesmo. Vamos continuar tentando, cara. A resistência tem que já conseguir uma hora, né? Mas tem que conseguir, velho. Vamos lá. Eu vou geral apertando aí R2 aí, né? Ixi. Vamos lá, galera. Tentativa número 3, cara. Tá insano já, velho. Pô, vamos conseguir isso aí, mano. Tá fácil, cara. É só não morrer, mano. Os caras não fogem de ficar tentando com a polícia, mano. Tá louco? Vou fugir, galera, pô. Cadê o T20 do vacilo? Ó, deixa aqui sozinho, quer ver? E aí, cuscuz? Ah, vamos por aqui, né, mano? Ah, não tem como, é o carro do outro maluco. Mano, pra quem tuna um Huntley, velho? Caraca. Aí dificulta, né, mano? Bora. Entra aqui comigo. Ele mesmo, que cremoso. Vamos lá agora, velho. Pô, qual foi, né, gente? Tem que dar certo isso aí, mano. Pô. Agora vou deixar o ônibus com eles, velho. Vamos ver se consegue despistar. Não vou roubar o ônibus agora, eles vão roubar, mano. As duas vezes foi eu que roubei, mano. Você é louco? Agora fica dando cobertura pros caras. Sem matar nenhum policial, porque senão quanto mais a gente mata, tá ligado que é pior, né, velho? Então. Vamos ver. Ah, já morreram, cara. Que isso? Só roubou o ônibus, cara. Bando de noob. Ah, droga, velho. Olha isso. Dão um tiro na gente à toa. Ó, vou dirigir então, mano. Cadê eu? Ah, tô aqui. Ah, tô achando que eu tava aqui, tá ligado? Vamos ajudar, velho. Nossa. Vambora. Tira não, atira não, mano. Não, atira não, cara. Se atirar é pior, velho. Pior pra te despistar, mano. Ai, filho da mãe. Vambora. Ali tem uma Blitz que eu já vi, né? Ó, vou te pistar aqui no parque eólico mesmo, mano. Pra nem saber. Bora, aqui mesmo, hein, velho. Sai, sai, sai. Tem gente aqui, velho. Ali do trem. Nossa, tem polícia ali do trem, velho. Qual foi? Vacilo, hein. Ah, subiu o morro aqui é sacanagem, velho. Ah, mentira que vai subir o morro, mano. Bora, polícia.
Foi. Nossa, deu uma bugada no mapa, vocês viram? Parece que a gente voltou com a polícia e tal. Nossa, como que a gente pegou mais polícia, velho? Ah! Como, mano? Mano, a gente tá aqui despistado, cara. Tô viajando. A polícia é louca, mano. Essa polícia. Eita, droga, nem tinha visto. Vou cantar uma musiquinha aqui do Selou Cachorreiro. Ah, o mapa fica bugando, velho. Que droga, mano. Mano, tem uma missão que eu já fiz assim uma vez e ficou bugando, tá ligado? Não queria despistar a polícia, velho. Tava mó ruim. Tipo, quando a gente despistava, ela voltava, meio que voltava, tá ligado? Era mó ruim, velho. Acho que tem que despistar todo mundo junto. Beleza, polícia, fica paradinha aí. Tô maluco falando no microfone, mas deve ser gringo, né? Entendendo. Bora. Beleza, mano. Vai embora, filho da mãe. Polícia chata. Aí, estamos limpos. Só entrega o ano, velho. Só entrega. Só entrega esse vacilo, né? Ixi. Vamos lá, velho. É, velho. Ó, o cara com o peão aqui, ó. Copiando a gente, Sandy King aí. Sandy King é louca, velho. Eu gosto bastante dessa caminhonete. Estabilidade insana. Ganhei um RPzinho ali, ó. No rolê com seus amigos. Minha nossa. Vamos lá, velho. Bagulho é insano, galera. Quando eu entregar o ônibus lá, galera, eu volto, beleza? Pra não ficar o vídeo tão demorado assim. Ok. Entregaram o ônibus. Agora é só festa, velho. Só festa, né? Ai, ai. Tem que espreguiçar aqui porque foi insano o bagulho. Vou ficar com isso pra vocês. Cara, tu não é esperto não, né, velho? É um vacilo mesmo. Mas bom, galera, então é isso. Ah, que mentira. Era eu pra ficar com de platina, mano. Cuscuz morreu duas vezes. Zoas. É, mas então é isso. Espero que vocês tenham gostado. Esqueça de deixar seu like, seu favorito. Até o próximo vídeo das rachas, né, velho? Deixa eu ver se tinha que fazer alguma coisa pra comemorar. Acho que não, né? Acho que não, né, velho? É, galera. Foi nada. Só um negocinho ali no bar, né? Ixi. Mas então é isso. Valeu, falou e até a próxima, galera. Fui.